Vamos lá, o The Hit chega no mar astral para falar do cardigan. Nessa temporada ele veio com tudo e ele não é mais aquela peça antiga, clássica, tradicional. Ele é uma peça que vem completamente repaginada. E em vários comprimentos. Curto, médio, como eu tô usando, e o maxi longo, que eu também adoro. Lindo, chiquérrimo. Vamos mostrar como usar o cardigan ou o casaquete, esses, claro, que são da Carol Bassi, de uma maneira muito nova no inverno aqui do Brasil. Ela tá com longo. Ai, não vou te dar o longo, ai, desculpa. Pelo amor de Deus, começamos nós de novo. É sempre assim, uma quer da outra. É sempre assim. Bom, quem me acompanha sabe que eu tenho usado cardigan no meu dia a dia, principalmente com jeans, adoro dar um up no look. Mas eu quis mostrar hoje a opção com macacão. Esse macacão tem um babado, é uma opção mais sofisticada. Mas aí eu joguei por cima o casaqueto, que vai até o joelho. E ele tem brilhos também, Cami. Quando você se mexe, ele brilha, assim. Tem um fio metalizado, que eu acho que é a diferença, né, desse casaqueto. E como ele é o look mais fechado, mostrar um pouquinho mais de pele é sempre bom, deixa o look mais jovem, mais descolado. E é uma peça bem pro inverno brasileiro, porque ela não é muito pesada. Se tiver no sul, coloca uma gola alta por baixo. Se tiver no norte, vai assim de ombro de fora. Eu adorei essa história aqui, comprido com curto. Achei que isso ficou lindo. Eu adoro fazer isso. Ficou lindo. A diferença desse casaquete é que ele vem dourado com prateado. Quem disse que não podia usar junto? Claro que pode usar junto. Você pode misturar tanto pro dourado quanto com prateado. O que eu acho que deixa uma coisa um pouco mais moderna nesse look é ter um slipper e a calça clochá. Que tal a gente trocar no próximo look? Eu uso o seu casaqueto, você usa o meu. É isso que eu ia falar pra todo mundo. Que tal a gente fazer, ao invés de batalha de looks, a batalha dos casaquetes? Adorei. Quem você gostou mais de casaquete chumbo? Quem você gostou mais de casaquete prata? Que eu quero ver. Já estou com o meu look pronto. Mas a pessoa vai arrasar. Eu te escondido essa saia. Sai, produção! E a gente volta pra batalha de cardigans, gente. De não casaqueto. É batalha mais de look, batalha de casaqueto. Ela de metalizado, eu também. Ela de plissado e eu de babado. Bom, vamos à luta, vamos a essa batalha, vamos batalhar, que hoje eu tô prontinha pra vocês. Vamos lá. O cardigan aqui foi usado de uma maneira muito atual, totalmente inspirada na Miúcha Prada. Porque eu tô com uma cintura marcada, saia metalizada, plataforma, uma meia bem grossa, pronta para o seu inverno no Brasil. Amei que você usou a meia com a sandália, super em alta. E aí, super diferente do estilo que você usou. A Camila usou de uma maneira muito sensual, com aquele macacão que tinha o babado e tudo. E essa é uma maneira um pouco mais conservadora, mas bem fashion. Não, peraí. Ah, pronto. Deixa eu ver. É a mesma coisa! É a mesma coisa. Vamos lá. Combinei o meu cardigan, que tem o prata e o dourado, com essa saia metalizada com babado, que também tá super em alta. Tem o fenda. E o escarpão metalizado, que alonga. Meu pai usava, meu avô usava cardigan ou colete cardigan. Eu tenho um amigo, Rogério, que usa cardigan sempre. Ele tá sempre bem vestido. Quando você vai pra Europa, você vê aqueles homens chiquérrimos de cardigan. E aí, trazer o cardigan pro closet da mulher, pra nossa vida, pro nosso guarda-roupa, e ainda com brilho, e ainda moderno, ver a Camila usar, ai, eu amei. A gente adorou estar aqui com vocês, mandem suas sugestões, falem o que que vocês querem ver, qual tendência vocês querem ver a gente vestir. Nós esperamos os seus comentários, se inscreva no nosso canal se você ainda não se inscreveu, o FITS TV tá cheio de conteúdo. E é isso, a gente se vê no próximo vídeo. Um beijo.